Wow. Let's go to the roof. Roof. It's very beautiful, isn't it? Wanna go to the beach? Let's go to the water. To the water. Let's go. It's so cold. It's not that bad. I am so proud. Don't give in to the cold, come on. Just come to the beach, she said. It'll be fun, she said. It's warm in Algarve. It's hot. It's not hot. It's super cold. And now I'm whining. I'm gonna swim like a mermaid. Alright. Vou só segurar a cama debaixo da água, fumo gelo. You wanna go home? Look at that. I know. Go, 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 go. Woo! Woo, woo! We've been way too out of touch. Down, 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 down. Caos! Ah, okay. Mas o que é que vocês estão a filmar? O vosso jogo? É um jogo bastante interessante. Ah, desculpa! E é com câmera? Burrito Bravo! Adorei! Um, dois, três, burrito! Ok. Olá, câmera! Ah, esta coisa verde, burrito Bravo! Não, burrito! Ok! Esta coisa verde? Isto mal? Burrito Brawl! Defiante. Pô, caralho, pessoa! Não sou sendo agressivo, só sou rápida! Não! Yeah. Mas eu não estava a falar. Ah, foi o primeiro, foi o primeiro! Burrito War! Pessoas, isso era tua frente, gente! Era logo uma mesa! Eu já levei três! Foi tudo tu! Tá de... Burrito War! Ah, não, porque é para a esquerda, esquece. Desculpa, Luís. Can you please? But... Um, dois, três, burritos! Brawl! What does that mean? Eu tenho que lembrar melhor o que é que as coisas significam. Um, dois... Fogo, Maria! Nunca me dás nada de jeito! Oh, yeah! Brawl! Ah, todos do Ronaldo! Burrito War! Desculpa! Não me consciente! Eu ouço o War e é tiro sozinho! Gandalf! Burrito War! Óbvio! Então... Duel Francisco e Lix. Um. Uau, a única pessoa. Dois. Três. Burrito! Fizes mal! Três, burrito! Oh meu Deus! Burrito! Essa bagulho! That was very aggressive, Leo! Vocês são os dois terríveis! Podes parar de enviar o cara, por favor? Burrito! Come outside! Ah, onde é que está? NÃO! What a beautiful video!